Você sempre quis saber como é uma casa de steel frame, mas ninguém nunca te mostrou no detalhe tudo que a gente tem de estrutura, fechamento, fachada, laje, telhado, parafuso, conexão, perfil. Ah, chegou a hora. Vai começar agora um novo especial na Dama do Gesso. Se você não me conhece, eu sou Helena Rodrigues, conhecida também como Dama do Gesso. Tô no mercado do steel frame já, ó, há mais de 10 anos. Fiz obras em todos os Brasis. Em todos os Brasis? Ótimo, todo o Brasil, né? E pois é, e tô aqui pra te mostrar como é que funciona o nosso sistema. Primeiro, você tá vendo aqui fora, né? O que a gente consegue começar a ver daqui de fora? Primeira coisa que a gente tem. Aqui a gente tem o nosso sistema de fachada. Fachada é a parte externa da construção, se você não sabe. Sabia, certo? Não? E na fachada, quando a gente fala de steel frame, a gente tem alguns tipos de fechamento, que são as placas que cobrem a estrutura. E depois a gente tem tipos de acabamento, que é o procedimento que é feito em cima da placa. Mas o que que você precisa saber sobre fachada que ninguém te conta? É o seguinte, fachada, quando a gente fala de fechamento, a gente tem a opção de placa cimentícia com placa USB e a placa Glass Mat Sheeting. Igual toda boa obra, a gente tem um cachorro aqui. Pois é, vida que segue, né? Mas vamos lá. Então a gente tem esses três tipos de placa. O que que você precisa ter muito cuidado sobre as placas da fachada que ninguém te fala e que normalmente as pessoas não entendem. E por isso que mais de 90% dos problemas que acontecem numa obra de steel frame é aqui, ó, na fachada. Primeiro ponto. A gente tem que ter a nossa estrutura a cada 40 centímetros. Isso quer dizer que os perfis da parede, de eixo a eixo, eles vão estar a cada 40 centímetros. Beleza? Segundo ponto. Cada placa tem uma especificação com relação à espessura, primeiramente. Então, por exemplo, a placa de gesso com fibra de vidro, que é a que a gente está utilizando aqui, ela precisa ser uma placa de 12,5 mm ou de 15. Eu não tenho e nem posso trabalhar com placas mais finas que isso. Outro ponto importante, quando a gente fala com cimentícia, só cimentícia, lembra que eu falei só da cimentícia? A gente vai ter forma diferente, né? Já no caso da cimentícia, eu posso trabalhar com a placa de 10 milímetros, por exemplo. Eu não preciso trabalhar com a placa de 12. Apesar de eu ter de 12 também disponível no mercado. E no fundo, eu prefiro a de 12, viu? E depois a gente tem a questão de quando a gente vai trabalhar a placa USB e a placa cimentícia, as duas juntas na parede. Quando eu trabalho com as duas juntas na parede, ok, o que que você precisa entender? Alguns fabricantes permitem que eu diminua a espessura da cimentícia e outros fabricantes não. Então você tem que tomar muito cuidado. Antes de sair instalando a placa cimentícia em cima do USB na sua fachada, tome esse cuidado. Verifica a orientação daquele fabricante e o que ele permite. Outro cuidado muito importante de quando você vai trabalhar com cimentícia e com USB. A placa USB, ela precisa ser a placa de 11,1 milímetros. Pois é. A gente tem no mercado placa de 9,5, placa de 11,1, placa de 15, placa de 18. A placa de 9,5, ela deve ser utilizada internamente. A placa de 11 é a que a gente utiliza na fachada. Então, você vai pegar e usar a placa de 11 aonde? Na fachada. E aí vai um ponto interessante. A placa de gesso com fibra de vidro, ela não precisa de junta de dilatação entre as placas. Tá certo? É a junta que fica entre uma placa e outra. Já as placas cimentícias e a placa USB, elas precisam de junta de dilatação entre as placas. Essa junta, normalmente, é de 3 milímetros. Então, tanto na primeira camada que você fizer com USB, você vai deixar 3 milímetros. E tanto na segunda camada que você fizer com a cimentícia, você vai deixar 3 milímetros também. E se por acaso você for trabalhar só com a cimentícia, você vai utilizar 3 milímetros também. Viu só, né? Então, de bobeira, eu já falei um monte de coisa que você tem que tomar cuidado na sua fachada. E todos esses cuidados, você tem que entender. Você tem que ver de acordo com o fabricante e as especificações que ele fala. Isso por quê? A gente tem diferentes tipos de placa cimentícia e até diferentes tipos. Outro cachorro. Eu amo cachorros. Você não ama cachorros. É muito cachorro. Então, a gente tem diferentes tipos de placa cimentícia e processos de fabricação. A gente tem placa autoclavada, placa prensada, placa monolítica, placa... Tem muito tipo de placa, gente, muito placa. Então, por isso que é muito importante, antes de você começar a fazer o seu fechamento, o seu xalapeamento, você tomar cuidado com tudo isso. E aí, eu vou te dizer, a gente vai continuar dando o tour nessa casa e em cada vídeo eu vou te dar uma dica, um cuidado específico que você tem que tomar cuidado na hora de executar a sua casa em steel frame pra você não ter problemas. E no vídeo que vem, o que eu
falando com vocês sobre os acabamentos. Lembra que eu falei que a gente tem as placas e os acabamentos? Então a gente vai estar conversando sobre os possíveis acabamentos que você pode estar fazendo nas placas das suas, da sua fachada, da sua obra de steel frame. Então fica ligado. Não deixa de colocar aí suas dúvidas sobre as placas aqui debaixo nos comentários. Não deixa de dar aquela curtida e não deixa de acompanhar o especial aqui no canal também, né? E lembrou, se você ativar o sininho, não é só se inscrever, mas é ativar o sininho também. Você vai receber um alertinha e você vai receber todos os vídeos desse especial que a gente vai estar fazendo. Helenas e visitando essa obra e falando num detalhe. Gente, tem tanta coisa, eu vou falar sobre esse telhado, né? Sobre a estrutura do telhado. Você tá vendo que tem um negócio prateado lá em cima? Vou falar também pra que serve esse negócio prateado. Então se liga, não deixa me acompanhar e eu te vejo no próximo vídeo. Beijão e tchau, tchau.